Para o padre sobra sempre a questão prática e a mais, não mais simpática, né? Então, por caridade, não tira a massa. Extremamente deselegante. Então, põe no silencioso, você sabe fazer isso. E antecipando os agradecimentos, graças a Deus, conseguimos fazer o nosso concerto de Natal, para ser um pouco diferente da tragédia que foi a Semana Santa, não é? Para quem frequenta a paróquia. Bom concerto para todos. Nós estamos aqui amanhã, dia 10, completa exatamente 9 meses do nosso último concerto no Teatro César, com um concerto lá de uma orquestra feminina, Dia das Mulheres. Então, nós passamos aí esse tempo todo trabalhando nas redes sociais, né, trabalhamos muito, até mais do que estávamos trabalhando antes, mas nada substitui esse contato aqui, olhar nos olhos de cada um, né, sentir essa energia que vem de vocês, e vocês também olhar no rosto de cada músico aqui, ver essa energia que vai emanar daqui a pouco, através da arte que a gente faz. Então, quero muito agradecer à paróquia, né, o padre, muito obrigado por essa oportunidade, né, por entender. E a igreja é um ambiente que o pessoal já está acostumado, é importante nessa questão, para o equilíbrio do ser humano, a espiritualidade, a religião, e a música está no mesmo caminho, né? Então, a pena que os teatros ainda não abriram. Nós sabemos da gravidade da situação, né? Tanto é que estão todos aqui estão se cuidando, a orquestra, a gente tem os nossos protocolos que a gente tem tentado seguir, e graças a Deus não tivemos, nós estamos trabalhando com a orquestra desde abril, né? O pessoal tocando lá, ensaiando na sala, com os protocolos, não tivemos nenhum caso de transmissão dentro da orquestra. Né? Alguns pegaram, um ou outro que pegou, mas fora, em avião, em outros lugares.
Mas então isso para a gente é um motivo de alegria, a gente vai continuar assim, né? Porque a vida não pode parar, a arte não pode parar. Então eu sou muito grato a todos, grato a esses músicos, né, que estão aqui batalhando, entendendo a importância, a orquestra pública que tem que devolver um produto para a sociedade, tem que devolver, né, em forma de cultura, em forma dos benefícios, né, para a população. Né? São os impostos que vocês pagam que pagam essa orquestra da cidade de Goiânia. Então estamos aqui nessa igreja, procure quem ainda não segue nas redes sociais, podem nos procurar lá no Instagram, no Facebook, também no YouTube, esse conselho está sendo transmitido pelo YouTube. Obrigado a todos que estão assistindo aí ao vivo pelo YouTube, né? Compartilhe lá, podem interagir lá no chat que é gerado no link do YouTube, né? E esse é o nosso objetivo, né? Assim, de fazer música. A orquestra tem sentido existir, se tiver vocês aqui, o pessoal em casa também para assistir. Esse é o sentido de todo o trabalho da orquestra. Então, nós temos ainda, teremos mais dois concertos presenciais, sendo o próximo na quinta-feira da outra semana, dia 18, ou melhor, dia 17, que nós vamos repetir esse programa de hoje na paróquia São Paulo Apóstolo, né, ali na T7, no centro de Goiânia. Dia 15, agora, nós temos um concerto, o nosso concerto de Natal, o tradicional concerto de Natal do Teatro SESI, será apenas pela internet. Né? Teremos toda a orquestra lá, né? Orquestra duas vezes maior que essa, mas lá no Teatro SESI, mas sem a presença do público ainda. E vamos terminar no dia 18, lá na igreja paróquia Santa Luzia, no setor Novo Horizonte, com a nossa orquestra jovem. Então, de forma que a gente vai terminar, além disso, a gente também está atuando aí junto à prefeitura em vários eventos, né, de inauguração, né, concluindo o mandato do prefeito Rezende, que eu quero enfatizar, que é um apoio à orquestra, o secretário colaborador também, são dois gestores que têm apoiado esse trabalho. Né. Então, só para falar para vocês, a Sinfônica de Goiânia hoje, ela é a orquestra sinfônica, o coro sinfônico, temos um braço pedagógico, que é a banda juvenil, coro juvenil e a Orquestra Jovem Joaquim Jaime, além de uma rede de núcleos musicais, de ensino musical. Então, é uma instituição que cresceu muito nessa gestão e a gente é muito grato pelo trabalho de todos. Então, muito obrigado a todos pela presença e espero vê-los aí. Né, espero que a gente não tenha aquele retorno exagerado que nós tivemos no começo, né, onde fechar tudo e, né, a gente viu que isso é efetivo, né, mas até um certo ponto eu creio que o pessoal já ganhou tempo de preparar as coisas, né, a parte da saúde. E eu creio que agora o caminho é esse, a gente cada vez mais, a vacina está vindo aí, espero que em breve a gente possa fazer as obras massivas, né, com toda a orquestra, todo o nosso coral. O ano passado nós tivemos aqui com coro, fizemos vários concertos aqui na igreja e foi muito bom. E assim a gente vai cumprir os nossos objetivos. Muito obrigado pela presença de todos. Né, hoje nós temos aí o maestro Isaac, né, como maestro convidado. E é um programa bacana, um programa de hoje. Divirtam-se. Gostaria de dizer que nós temos ali, quem puder contribuir também. Nós continuamos lá, porque tivemos que tudo isso aqui, tivemos que adquirir um monte de equipamentos, né, tudo na base da solidariedade, na base da ajuda de várias pessoas. Então, quem quiser contribuir, fica à vontade. Temos um CD lá da Orquestra Sinfônica. Temos um CD que é gravado pelo fundador da orquestra, de canções que ele cantando, né, que ele compôs e ele está cantando. Quem quiser também, fica à vontade de contribuir com qualquer quantia. Tá bom? Então é isso, muito obrigado a todos. Eu queria, antes de começar, eu queria um aplauso especial para esses músicos que estão aqui, que estão batalhando, eles lutaram muito durante essa pandemia, né, porque os postos de trabalho na área da cultura, 50% foram extintos. Né? Então manter-se psicologicamente são nessa época, sabe, com saúde, né? Com saúde psicológica nesse momento, principalmente para quem trabalha na área da arte, foi muito bom. Mas esses músicos estão de parabéns, estão aqui batalhando e conseguiram vencer, e vamos vencer, que eu tenho certeza que nossa cidade, nosso país, nosso mundo irá vencer. Palmas aos nossos músicos.
muito boa noite a todos. As palavras que eu ia falar já foram ditas pelo padre e pelo mestre Eliseu, mas mais uma vez eu quero agradecer a presença de todos, né? E também a paróquia por abrir o espaço para nos receber. Bem, tocamos agora, a nossa primeira peça foi de Arcangelo Corelli, uma música própria para o Natal que ele compôs. Vamos seguir agora o nosso concerto com a música de Leopold Mozart, pai de Mozart. Essa peça se chama Passeio de Trenó. É muito focada assim, para a educação infantil. Vocês vão ver muito efeito nela, muita brincadeira. E ontem, no nosso ensaio, estávamos no intervalo, uma menininha de 4 anos chegou aqui depois do intervalo e falou: "Maestro, vim para ensaiar com vocês. Trouxe meus instrumentos. Posso tocar?" Falei: "Claro que sim. Veio preparado desse jeito, não tem como negar, né?" Então, teremos aqui, fazendo parte da orquestra, nossa solista mirim, Carolina, que está aqui, com seu saxofone rosa. Então, com vocês, a peça de Leopold Mozart. Thank you.
Thank you.
para encerrar nosso concerto, eu acho que é a música mais emblemática, já pensando no Natal, né? Mas nós músicos, o que mais fazemos é ensaiar. Então vamos fazer a mesma coisa com vocês. A música é clássica, Noite Feliz. Mas antes vou pedir para as nossas flautas, compasso 3. Vocês vão cantar só fazendo... Ouve a flauta, imita ela, ok? Uma vez, só vocês, flautas, ouçam. Um, dois, respira. Prepara agora, hein? Padre, sua paróquia está de parabéns, viu? Coral perfeito. Agora fazemos a mesma coisa com a orquestra e vocês cantem com a letra, por favor. Eu nem sei se eu dou conta de falar, mas
Vamos tentar. Ah, a beleza tem muitas faces, né? Hoje, como diz o Evangelho, hoje vimos coisas maravilhosas. Eu fiquei pensando nas dezenas e centenas de ensaios solitários. Vamos dar mais uma salva de palmas para eles, vamos. Muito agradecido a todos que vieram. Nosso Natal parece que compensa um pouco as tristezas da Semana Santa, tudo fechado, não é? Então, boa noite, muito obrigado. Se Deus permitir, e os cientistas, quem sabe a gente não vem na Semana Santa ou perto da Semana Santa. Boa noite a todos. Obrigado.